Planejamento estratégico, você tem que tirar da sua vida e o que você tem que pôr na sua vida? Primeiro você coloca o planejamento. Você tem que começar a planejar a sua vida. Super interessante, né? Não só para mim, mas para todos os colaboradores da empresa, que vai servir de grande uso para o futuro, né? A gente se comunicar com o pessoal, que a gente no meu caso, só está acontecendo o trabalho, a gente se comunica com várias áreas da empresa, que isso é muito importante, mas não tem aquele atrito, não tem um degrau entre os poderes, tem que todo mundo estar falando a mesma língua. Como você?